que um leite seja considerado do tipo A não pode ser transportado cru, devendo ser pasteurizado e embalado na propriedade em que é produzido. Além disso, pode ser consumido de 5 a 7 dias após a pasteurização, desde que resfriado e armazenado corretamente. No município de Estrela, a agroindústria Estrelate é a primeira do Vale do Taquari a produzir esse tipo de leite. E nós fomos até lá conhecer esse trabalho de primeira qualidade. No município de Estrela, próximo a Lajeado, a família Lenhard se dedica à produção de leite há quase 50 anos. A nossa história começou desde 1971, quando o sogro e a sogra casaram, e ali eles começaram com uma vaquinha de leite, né? Depois foram comprando, adquirindo mais, plantavam alguma verdura, alguma coisa e investiam dinheiro na granja. E assim foi crescendo. Em 98, quando eu comecei a namorar minha esposa, a gente começou a fazer entrega de litrão casa em casa. Depois a gente adquiriu uma embaladeira para embalar o saquinho, fazer a entrega casa em casa, 3 vezes por semana. Depois, em 2007, quando o SIM de Estrela se estabeleceu, a gente resolveu se regularizar. E daí a gente fez mais investimentos e começou a produzir o leite, então, via fiscalização, via SIM. E há 9 anos a gente começou a ter um trabalho de qualidade com leite, contratando um veterinário somente para a qualidade do leite dentro da sala de ordenha. E ali a gente começou a evoluir essa qualidade do leite e aos pouquinhos a gente foi melhorando, sempre melhorando. Então, ano passado, a gente, com o SUSAF agora, que pode vender para fora do município, a gente resolveu investir um pouco mais, fazer as reformas necessárias, comprar equipamentos necessários para se enquadrar dentro do SUSAF e, consequentemente, ganhar a certificação de leite tipo A. Que como as nossas análises estão dentro dos padrões, para nós ficou mais era reforma e compra de equipamentos, né? E atualizar a embalagem do leite. Nós somos entre 3 irmãs e desde pequena eu acho que eu me destaco nessa área assim, de produtora rural. Minhas irmãs foram estudar, mas trabalham fora e eu continuei aqui. Sempre gostei de capinar, gostei de me meter com os animais, né? Tirar leite, desde sempre assim. E daí aos 15 anos, nem comecei a namorar o Roberto, então, que veio da cidade, ele começou a ajudar aqui também. E o pai, na época, primeiro tinha lá embaixo, na estrebaria, tirava leite assim com tarro e tal, e depois foi o leite B, né, pai? Foi um dos primeiros produtores a ter leite B, ele aqui, o vizinho. O pai sempre foi assim que nos ensinou a puxar a frente, a bater a cara e investir, ter coragem, né? Antes da consolidação da agroindústria, foram anos de entrega de leite diretamente ao consumidor. Começou quando meu namorado então veio, teve aquela ideia, ó, que tal a gente tentar agregar um valor? Né? Assim, a gente vendia só o leite para a cooperativa, que tal a gente agregar? Como desde jovem a gente sempre quis ter algo a mais, vamos tentar arrecadar um pouquinho mais. E assim a gente foi, então, começamos a fazer a entrega em litrão na época. E com isso foi surgindo a ideia, então, de abrir uma agroindústria, se legalizar, devido a essa coragem que a gente tem, essa vontade de querer empreender, de querer levar algo diferente para as pessoas. Então, a gente faz parte de todo o processo. Né? Nós aqui, desde eu trato o leite para os terneirinhos, sou eu que cuido, tiro o leite das vaquinhas, meu marido embala o leite e só tem uma pessoa então, que faz a entrega. Mas o resto do processo é todo familiar, então a gente sabe o que está levando para a mesa das pessoas. Uma produção que é referência de qualidade. Aqui é a nossa sala de ordenha, que contém 10 conjuntos de extração automático. São 20 vacas que entram de vez. Cada vaca que entra ela tem um chip, que toda vez que ela entrar o número dela vai para o computador. E toda a produção dela, todo o histórico dela vai para o computador. A litragem, a temperatura que saiu o leite dela, se ela tem alguma diferença de temperatura no corpo, a gente já consegue avaliar se ela está doente ou não. E daqui o leite sai, então, canalizado e vai para a agroindústria lá refrigerar, pasteurizar e embalar. Após ordenhado, o leite Estrelate é acondicionado num resfriador de leite e mantido a temperatura de 4 graus centígrados. Logo após, ele é transferido para o pasteurizador através desse equipamento. O equipamento traz o leite até o pasteurizador, onde é aquecido a uma temperatura entre 72 e 75 graus durante 16 segundos. Imediatamente, ele é refrigerado a 4 graus centígrados novamente, dando um choque térmico, onde se mantém todas as características do leite. Depois de pasteurizado e do choque térmico, o leite é transferido para este tanque,
onde aguarda alguns minutos para ser embalado. Depois de embalado, o leite estrelate é mantido na câmara fria até o momento da entrega, em uma temperatura abaixo de 4 graus centígrados. O leite prontinho para ser entregue aos consumidores. Os produtores contam ainda com o acompanhamento de um médico veterinário, que realiza análises periódicas do leite. Hoje, a estrutura que a gente tem, a gente acabou fazendo laboratório para análises diárias do leite. Toda vez que tu embala o leite, tem que ser feito análises conforme a legislação. E agora são análises quinzenais que a gente tem que fazer em laboratórios credenciados pelo MAPA, né? Que hoje a gente faz nossas análises na Univates. A qualidade a gente sempre já tinha, que nem a gente tem as análises mensais, então sempre foi um orgulho muito grande. Me lembro até que uma vez eu pedia para os técnicos das cooperativas, eu dizia, olha pessoal, me levem para algum lugar onde eu possa ter referência, algum lugar que eu possa aprender a ter o diferencial, que tenha mais qualidade, tenha, né, mais limpeza e tal. Aí eles olhavam assim para mim, que nem seria aqui mais por perto, então, tá, mas não tem, vocês são um dos melhores. Então, vocês têm um leite de mais qualidade, né? Então, foi sempre um orgulho tu poder pensar assim, levar. Pessoas chegam aqui e dizem, bah, como vocês têm tudo bonito, tem, mantém, tem um padrão no leite, né? Então, isso foi. Agora, dizer meio, ah, a gente ganhar a liberação, assim, no papel escrito, a certificação do leite tipo A, é o reconhecimento do trabalho que a gente tem, o empenho de cada dia, como dizer. Tentar fazer, eu sempre procuro ter a vaca saudável para entregar o leite saudável. Aqui na Granja Lenhart são 100 vacas em lactação que produzem 3 mil litros de leite ao dia. Desses, 600 litros são do tipo A, que é o leite pasteurizado e embalado aqui mesmo na propriedade. Basicamente, qualidade do leite, né? E essa qualidade representa o tipo A, termos uma contagem bacteriana inferior a 10 mil unidades, e o tipo pasteurizado pode estar na indústria com uma unidade bacteriana de até 300 mil unidades. Então, o processo aqui na agroindústria deve permitir higiene e qualidade, onde esse número de células seja inferior a 10 mil unidades. Para vocês terem uma ideia, hoje, a nível de Rio Grande do Sul, nós temos conhecimento de apenas duas unidades agroindustriais que possuem essa qualidade de ter o leite tipo A. Ou seja, há uma necessidade de adequação de equipamento, de tecnologia agropecuária, de conhecimento veterinário, ou seja, todos os conhecimentos que a agroindústria vai adquirindo aos poucos dentro do seu processo de crescimento, né? E hoje nós já temos leite A aqui em Estrela. O supervisor do Escritório Regional da Emater de Lajeado explica ainda que, pelo fato da agroindústria produzir um leite em nível de excelência, o desafio da extensão rural não é trazer qualidade e conhecimento técnico para a produção, mas sim oportunizar novas formas de mercado para o leite tipo A. A agroindústria hoje precisa de mercados menores para colocar todo aquele leite que ela consegue beneficiar e empacotar aqui na agroindústria. Hoje, por exemplo, essa agroindústria ainda é vinculada a uma cooperativa agropecuária e de um montante de 2.600, 2.800 litros produzidos diariamente pelas mais de uma centena de vacas aqui existentes, 2.000 desses litros de leite ainda são entregues diretamente a granel para a cooperativa e vão se misturar com um leite de menor qualidade. E, na verdade, todo esse processo de qualidade conseguido aqui na agroindústria, entre aspas, se perde dentro desse processamento. Então, o que nós conseguimos hoje? É apenas 600 ou 800 litros empacotados aqui, que são colocados diretamente no mercado na forma de tipo A. Então, o desafio da extensão rural é auxiliar dentro desse processo de buscar mercados institucionais, o PA, a merenda escolar, a feira do agricultor, pequenos mercados no sentido de viabilizar a comercialização não só desses 600 litros, mas dos 3 mil que são produzidos aqui. Outro cuidado dos produtores é com o bem-estar animal. As vacas ganham massagens com esse coçador. Além disso, contam com ventilador e aspersores, que são esses chuveirinhos que refrescam os animais quando as temperaturas estão elevadas.
E as camas são de borracha e serragem. Tudo para o conforto das vacas. Eu sempre penso, eu não estou tirando só um leite, sabe? Eu estou levando alimento para as pessoas. Então eu estou levando saúde. Ela vai tomar no café da manhã todo dia. São bebês que tomam, que nem um hospital pegar o nosso leite. Então eu preciso cuidar. Já tem essa mentalidade de produzir alimento. Não somente, eu vou tirar o leite da vaca. Não, a gente produz um alimento para outras pessoas, né? E para nós também, porque a gente também é consumidor, vamos dizer assim, né? O casal Roberto e Eliana estão dando continuidade ao trabalho que começou com os pais dela há quase 5 décadas. Um orgulho para o seu Pedro. Até hoje, quase todo dia, agradeço pelo menos uma das 3 filhas, né? Continuou o ramo que a gente começou com uma vaquinha, né? Foi indo. E a parte dos capões, né? Tudo a gente construiu, investiu tudo para sempre continuar, né? Então, para mim, isso foi uma grande honra, né? Porque senão estaria tudo parado hoje, né? Porque eu não teria mais condições, né? Quando o senhor começou, imaginava isso tudo aqui agora? Não, para dizer a verdade, a gente tinha assim uma meta, olha, se até o fim da vida chegar, ter uns 15 hectares de terra e mais uma faquinha a mais, já está ótimo, né? Então, graças a Deus, a gente conseguiu bem mais do que a gente sonhava, né? Não, também não adianta só valor em bens, né, que manda, né? Mas a família, né?